O Cine Vitor desta semana está repleto de convidados especiais. Já que vamos falar do filme A Noite da Virada, batemos um papo com o elenco do longa que já está em cartaz nos cinemas brasileiros. Luana Piovani, Marcos Palmeira, João Vicente, Luana Martal e Paulo Tiefenthaler. Você confere tudo isso agora. Bom, convidados especiais hoje no Cine Vitor, Luana Piovani e Marcos Palmeira, que estão aqui lançando o filme A Noite da Virada. Bom, o filme é super divertido, a gente se diverte, ri bastante, vocês fazem um casal um pouco, sei lá, tem uns problemas, se amam, mas também se brigam um pouco. Como foi trabalhar junto? Vocês já tinham trabalhado antes, juntos, em algum outro filme, algum trabalho na TV? Já fizemos uma peça. Então tínhamos um ano em cartaz. Tínhamos uma boa intimidade, a peça tinha muitos momentos de comédia, então a gente já conhecia um humor do outro. E foi muito bom, acho que justamente por isso e porque o Fabinho, até talvez por saber dessa história, nos deixou muito à vontade. Aquelas cenas do banheiro, ele foi deixando a gente ir brincando de personagem e descobrindo as suas coisinhas, as suas manias. Bom, e o filme se passa numa noite da virada, do ano novo. Vocês já tiveram alguma história parecida? Assim, não sei se parecida com a do filme, porque do filme tem umas coisas que a gente pode dizer que é filme, então... Mas também acontece. Eu não sei, é o filme, é real, o quanto, né? É ficção e realidade, porque acontece. Não acho nada... Mas vocês já viveram... Qualquer um de nós poderia estar numa festa dessa. Poderia acontecer uma... Eu queria estar nessa festa. Eu também super, eu iria muito nessa banheiro, festa. Queria estar nesse banheiro, né? O banheiro eu não sei, mas na festa eu ia gostar. Pessoal que não assistiu, mas não sei se eu queria estar no banheiro. Mas acho que na festa ali... Vocês já passaram alguma festa, alguma situação parecida com a do filme? Numa festa de ano novo, de Natal, festa de família? Sempre tem um probleminha, alguma coisa. Isso acontece, né? Um casal que brigou, que destruiu, aí um ficou com ciúmes de uma mulher errada. Tem sempre, às vezes, tem umas situações dessas e que fica todo mundo contornando até meia-noite. Cara, acabaram, não, e tá aí todo mundo pula. Todo mundo se ama, meia-noite, né? E se resolve, não precisou ter nenhuma DR. E o clima dos bastidores? Pelo que a gente viu na coletiva, vocês se divertiram, falaram que viraram uma família, todo mundo se divertiu muito. Teve algum... Acho que foi o Paulo que contou que vocês terminavam as cenas e continuavam falando, continuavam se divertindo. A gente precisou ser controlado algumas vezes mesmo. Mesmo, assim. Gente... Turma de escola, virou turma de escola. Vamos segurar a onda? Dá pra ensaiar agora? Só as pessoas que falam, por favor. Porque as pessoas davam o texto e quem tava na cena que não falava, tava aqui... Então era meio incontrolável, assim. A gente ficava muito eufórico de estar junto, era muito gostoso. Então era isso que era difícil de controlar. Acho que isso passou pro filme, né? Porque dá pra ver que, por mais que tenha várias situações ali, um contra o outro, dá pra ver também que vocês tinham um entrosamento muito grande. Acho que isso passou pra telona também, né? Mas teve algum momento muito, muito engraçado de alguma cena que vocês não conseguiram fazer porque riram muito ou não se concentraram porque... Alguém bateu na porta. E não dava certo. Cara, é difícil lembrar, porque a sensação que a gente tem é que o tempo inteiro tava dando tudo errado, uma zona total, e dava tudo certo, entendeu? Era um bando de pastelão, tá? Virou todo mundo meio clown ali naquela situação. A gente tinha muita crise de riso, aquela cena que não foi, que era que a câmera ficava rodando e a gente gritando. Não aquilo? Não acho foi? Que eu não sei como é que foi aquilo. Não sei, não vi o filme ainda. No começo tem vocês dois? Não, que todo mundo dentro do banheiro. Do banheiro e a câmera fica girando. Cada um tem uma crise, todo mundo falando ao mesmo tempo. Ah, não gira lá, ele faz, são takes vocês. Falando mal do ficou outro. Muito bom isso. Isso é maravilhoso. A gente teve crise de riso, a gente desceu a lenha um no outro, foi maravilhoso. Quando, um quando botava pra um, o cara descia. Parecia um picadeiro de palhaço aqui. Foi maravilhoso aqui, ó. Essa diversão vocês conseguiram passar para a tela, parabéns pelo filme. Eu me diverti muito, ri bastante no filme. Então eu queria que vocês convidassem o pessoal que está assistindo o Cine Vitor para assistir A Noite da Virada. Pessoal, quero convidar vocês aqui no Cine Vitor a assistir dia 18 de dezembro, A Noite da Virada, uma comédia dirigida pelo Fábio Mendonça, com Luana Piovani, Marcos Palmeira, Paulo Tiefenthaler, Júlia Rabelo, Luana Martal, Marta Noil, Taumaturgo Ferreira, Rodrigo Santana. Enfim, eu acho que você não vai se arrepender de sair de casa. Se você gosta de festa e gosta de se divertir, você vai se identificar com o filme. Gente, tá um pouco confuso isso aqui, não tá? Você tá do lado dele, não? Traíra. Trouxa. Que isso? Thomas, vai dar.
noite. Então tá todo mundo feliz. Ah. Eu amei assim. Bom, gente, continua o Cine Vitor aqui falando sobre a noite da virada. E agora com o João e com a Luana, que vocês fazem um casal divertidíssimo no filme. Vocês já se conheciam antes do filme? Ou se conheceram durante o processo e depois durante as filmagens? Não, a gente não se conhecia. Conheceu na primeira leitura. Foi. E se apaixonaram, porque ficou demais. Literalmente, foi amor à primeira vista. A Luana já não era amigo antes por algum motivo esquisito. E foi isso, a gente rapidamente se deu muito bem e criou uma relação que eu acho que somou muito pro que tá na telona, né? Dá pra perceber. A telona é muito fofa. Vocês na comitiva se dando super bem, aqui também conversando. Eu acho que isso passou pra telona, passou pro cinema, esse entrosamento de vocês, né? Como é que foi a preparação pro filme? Vocês ficaram uns dias juntos antes com a equipe, lendo o roteiro e eu participando, fazendo ensaios? Como é que foi? Como é que funcionou? Quantos dias a gente ficou? A gente ficou uma semana, duas? É, uma semana. Uma semana a gente ficou indo lá pra uma casa que que eles alugaram pro filme. Porque eles alugaram nada, era O2, Rio. E a gente ia para dois rios e lá a gente lia, almoçava, conversava, falava o que achava. E aí improvisava em cima da cena e tal. E teve algum improviso no roteiro, vocês, durante o filme? Vocês improvisaram só bastante? Mas... Tem bastante. Tem muita coisa nossa ali que justamente apareceu nesses ensaios. E aí o próprio Fabinho, porque era um ensaio com o Fabinho e com o Cris, preparando. E aí a gente ia improvisando e muitas coisas eles iam anotando e acabou virando o roteiro, texto, né? Acabamos sendo cobrados depois pelas coisas que a gente criou. Eu perguntei para a Luana e para o Marcos também qual foi o momento mais engraçado das filmagens para vocês. Teve algum momento que vocês... Eles falaram de uma cena que bateu uma porta, que aí todo mundo começou a rir. E também da hora de que cada um fala mal de um personagem, que acho que vocês fizeram rodando a câmera, mas no filme não tá assim. Teve algum momento, além desses, ou esses também pra vocês, que... É que vocês tinham muitas cenas muito engraçadas juntos. Eu tenho um momento que a Luana vai concordar comigo, mas fala o seu primeiro. Ah, fala o seu. Não, fala. Não, é assim... Eu tenho um que é muito bom. Banheira. A gente riu muito na banheira. A gente riu porque a gente ficou horas e horas da Luana em cima de mim. Assim, ó, que é um bebê. Sabe o pai quando tem filho que bota o filho aqui? Ela ficou em cima de mim e a gente ficava dentro da banheira esperando, porque o que aconteceria a seguir era Marquinhos cair em cima da gente. Exatamente, esperando a hora que o Marquinhos ia cair. E tem todo o texto nossa... dele antes, tem toda a cena. Então eu jogava o Luana um pouco pra cá, pra ela não pegar nela, defendia com o braço. E ainda caía a cortina e o negócio do boxe, então era tipo... Então, e a Luana, coitada, é uma menina frágil, então a gente tinha que ficar defendendo. Não, mas... O que mais você achou que vai ser? Vocês fizeram várias vezes essa cena? Várias vezes. Ele tinha um suor também, porque ele, né, tinha um suor que era melequento, e daí aquilo glicerina. Ia grudando, glicerina maldita. Aquilo ia grudando no meu cabelo, daqui a pouco quando eu tava toda melequenta. Mas a no gente, peito. Eu dou... Tinha no peito, né? Eu tenho um riso muito frouxo e o João improvisa muito. Então, todas as nossas cenas, e ele faz de propósito, ele fica testando o limite do riso. Então, todas as cenas que a gente fazia os dois, tinha algum momento que tinha... Essa risada e a própria equipe ria também. O que que era? Tinha uma que você amava muito. Falava do ciático. Eu ia, puxava ele, pegava ele. Ai, meu ciático. E tinha que segurar pra... Peraí, a barra da minha blusa tá descosturando. Ele falava umas coisas nada a ver, assim. Vocês se divertiram, então. Deu pra ver que se divertiram muito. Continuam se divertindo. Então, já tem planos pra trabalhar juntos? A gente quer muito. A gente quer muito, mas a gente está procurando o quê, assim? Tem uma peça aí que a gente está vendo, mas a gente tem que trabalhar junto mais, porque é muito bom.
Bom, foi um prazer falar com vocês. Parabéns pelo filme, vocês estão demais. Obrigado. Todo mundo vai adorar, com certeza. Então, deixa um recado aí pra galera do Cine Vitor pra assistir, então, A Noite da Virada. Cine Vitor. Galera do Cine Vitor. Sim. Cine Vitor, você é espectador do Cine Vitor. Vai assistir, vem, né? Vem porque a gente tá na tela. Vem porque a gente tá na tela, assistir a gente na tela com A Noite da Virada. É. A Noite da Virada, dia 18. De dezembro. De 2014. Isso. Mas vai ficar em 2015 também, porque é bem no finalzinho do ano. Isso, João, Luana, Martal e grande elenco. 10 do Cine Vitor, venha ao cinema dia 18 de dezembro, estreia A Noite da Virada no Brasil todo. É um filme divertido, gostoso, é uma dramédia, tem drama com comédia, não é uma comédia, isso aqui não é uma comédia. Tem dramas, tem personagens engraçados, mas tem uma situação inusitada, cheia de pequenas revelações. Então acho que será um presente gostoso para quem gosta de cinema brasileiro, poder assistir esse filme agora em dezembro, dia 18 em cartaz. É isso aí, então vamos dar mais uma olhada agora, mais um pedacinho do filme para vocês. Eu amo esse lugar, eu vim pra ficar. Daqui eu sou, daqui eu sou. Tô amando tudo que vejo, é tudo de bom pra minha visão. É tudo que eu desejo, ela descendo até o chão. Garrafas na minha mesa, LLV na cinta. Enquanto mais eu bebo. E aí, deu vontade de assistir A Noite da Virada? Então corre para os cinemas, porque o filme é super divertido. Depois, não esquece de deixar o seu recado contando pra gente o que você achou do filme aqui no www.cinevitor.com.br. Semana que vem, a gente volta. Tchau!